Um lance nada a ver e ele acabou sendo julgado, mas ainda bem que não deu em nada. Ele nos ajuda bastante, o nosso artilheiro. Então, se pegasse uma punição, ia nos atrapalhar bastante. Ninguém gosta de perder pênalti, ainda mais um artilheiro como ele. Ele tinha a oportunidade de assumir a liderança na artilharia e ficou meio abatido assim na hora do jogo, mas depois, no outro dia, já estava totalmente tranquilo na dele, brincando. O ambiente é muito bacana lá, a gente é muito amigo, né? Então, ele não ficou, depois não ficou muito abalado, dúvida. Toda vez que eu entro em campo é para fazer o meu melhor, para dar o meu máximo. E acredito que todos os jogadores são assim, né? A gente tem que entrar com esse pensamento na quarta-feira, porque é uma competição importante também, que nos dá um título e uma vaga para a Libertadores. Olha, espero que entenda, porque uma hora a gente ia ter que perder, né? A gente vinha numa sequência muito boa, o time estava muito embalado. Acabamos perdendo, mas acontece, né? Não podemos deixar isso daí abalar a gente. E como retomar? Retomar é conseguir manter o ritmo dos outros jogos, né, que a gente vinha fazendo. E com esse pensamento, porque a gente está no G4 ainda, então não tem por que ficar batido com essa derrota.